E hoje nós teremos um super torneio do Hot Wheels. Para ajudar, teremos 9 competidores. O Senhor Urso está ali auxiliando junto com o Ursinho. Vamos, vamos, vamos! O Ursinho vai ficar com o Enoch. O Enoch está ajudando também os Hot Wheels. Aqui nós temos uma super pista com o lançador para os Hot Wheels, com vários obstáculos. Esses obstáculos levam à piscina dos Sharks. E temos muitos Sharks, tubarões e peixinhos que terão que tentar conquistar a grande corrida. Como, Bruna? Eles vão correr? Não! Sabe o que eles vão fazer? Tentar destruir os Hot Wheels. Oh, não! Mas os Hot Wheels, todos os Hot Wheels que conseguirem chegar até ali vão voltar para a competição. Voltando aqui até ficar um. Quando ficar um dos Hot Wheels, eles vão auxiliar quem? Propaganda! Agora é hora da propaganda. Sai daí, macaco da propaganda! Tá parecendo a mamãe fazendo propaganda. Sai daí! Eles vão ajudar o Mario. O Mario está aqui na sua super missão de conseguir salvar a princesa. Vocês estão vendo a princesa? Estão vendo a princesa bem aqui no castelo. E ali está o super lançador da caveira que não quer deixar a princesa sair. Mas nós vamos começar. Todos preparados? Vamos fazer a contagem. 3, 2, 1 e vamos lá. Vamos começar. Pipipi, vamos lá. Eu vou escolher o Race Ace. Race Ace. Adiantou nada. Vai, 2, 3. Ele conseguiu. Vamos lá. Não. Pausa. Vamos todos aqui primeiro, senão a gente vai ficar descendo muito. Vai lá. Enquanto isso, nós vamos ouvir a música do... Vamos botar pra que... Vai, Enoch, bota pra quebrar. Esses já perderam, eles perderam, vai. É hora de se aventurar. Por enquanto só o Bonnie Chica chegou ao seu destino final. Vamos lá. Vamos lá, Enoch. Uou, e eles estão todos engarrafados aqui. O que será que vai acontecer? Coloca de um em um pra ver se a gente vai conseguir outro. Ou será que o Bonnie Chica... Nossa, o tourinho caiu na super piscina dos Sharks. Não, só temos mais um competidor e todos ficaram travados. Apenas o Bonnie Chica conseguiu. Vamos lá, Enoch. Vamos pegar o Bonnie Chica e ajudar o Mario. Vai, Bonnie, vai, Enoch. Lá no Mario. Lá no Mario, vida. Eu não lembro se falou pra voltar. Não, se não tivesse nenhum. Mas vai, então vai. Esse daí vai ajudar o Mario. Uou, ele vai conseguir sair. Tira ele de lá, Enoch. Ajude o Mario a conquistar a princesa novamente. O Mario, vida. Vamos lá. E toda a torcida dos Hot Wheels estão aqui, torcendo para o Bonnie Chica. Vai, Enoch. Agora nós vamos fazer o quê? Destruir. Nós destruímos. Vai lá, salva a princesa, Bonnie Chica. Cadê o Mario? Mario, vamos lá. Uhul. Nossa, vamos lá, salva a princesa. Pega ela e leva lá pro... Leva lá no começo lá do sofá, vai lá. Uau! Salvamos a princesa. E levamos ela para o Senhor Urso. Uhul! E essa foi a nossa super brincadeira do Hot Wheels Monster Trucks. Truck. A barriga tá chegando. A barriga tá dançando junto. Monster Truck. Uhul! Monster Trucks. Dá tchau pros amiguinhos. Tchau, amiguinhos. Nós vamos fazer mais. Tá, vamos.